Marcou aquele chute bacanudo em meio à natureza, floresta ou lá na praia, né? Mas eu quero te lembrar de algumas coisas. Não interfira na fauna. Não mexa em plantas e folhagens. Nada de ficar arrancando galinho, tá bom? Leve uma sacola plástica amarrada ali na sua mochila para depositar o seu lixo. Deixe o local mais limpo do que você encontrou. E se tiver oportunidade, recolhe até o lixo que não é seu. Quer mais conhecimento e conteúdo de qualidade? Segue a Echoes no Pinterest, Instagram e YouTube. Todos eles são /Echoes Fotografia.